Bom, eu queria hoje fazer talvez aí um primeiro balanço assim maior sobre essa metodologia de implantações de laboratórios de inovação digital, que na verdade é a tentativa de fazer a migração da governança digital, da governança analógica para digital. Mas uma coisa que eu percebi, quer dizer, eu venho batalhando há bastante tempo a ideia de você conceber uma estratégia dedutiva, e uma estratégia dedutiva, ela é antecipatória. Você cria filosofia, você cria metodologias, você cria filosofia, você cria teorias, você monta metodologias para você poder peraí. Só um minuto. Então você cria um modelo de estratégia, você faz uma revisão filosófica teórica e você consegue perceber para onde que as coisas estão indo, porque a gente identifica uma revolução cognitiva e percebe quais são as macro tendências disso. Então isso aí é uma ferramenta estratégica fundamental. É como se você estivesse desenvolvendo isso dentro de um laboratório e você consegue ter uma eficácia relativa, e ela é muito superior às estratégias indutivas que estão aí no mercado hoje. Então isso é um ponto. É como se você tivesse um médico que tivesse desenvolvido uma operação no cérebro e ele tivesse tido sucesso nessa operação para resolver um determinado problema. Então essa é uma primeira etapa do processo. A segunda etapa é que você constrói esse modelo todo, ele faz sentido. E aí você tem um segundo problema, que é colocar essa estratégia dedutiva no mercado. E aí você começa... Porque quando eu tive a minha crise de 2010, a crise de 2010 foi uma crise de equívoco na maneira de pensar o problema. Então você tinha ali uma forma de implantar dentro das organizações, acreditando que as organizações iam continuar as mesmas organizações. E aí você chega à conclusão que não, que ela vai mudar e que ela tem que experimentar coisas completamente novas, isso tem que ser feito em uma área separada e tal. E aí você vai pegar alguma coisa de gestão da inovação, o pessoal que está mexendo com gestão da inovação, e você vai pegar alguma coisa de estratégia e começa a trabalhar com estratégia dedutiva. Quer dizer, existe um esforço aí para se chegar numa ferramenta de análise e ação muito mais poderosa do que você que eu tinha em 2006. E aí em 2013 eu lancei meu livro, que mostrava mais ou menos esse cenário e tal. Quando eu tive em 2006, eu tinha um problema no erro do livro. Existia um equívoco na análise. E dessa vez, eu já estou fazendo alguns testes, né? Estou testando esse projeto em alguns lugares. Mas existe uma coisa que é agora a minha nova percepção sobre esse problema, é que uma estratégia dedutiva, uma ferramenta como essa que foi construída, ela precisa de pessoas, de clientes, de público que tenha fome, de futuro, que tenha vontade de liderar projetos no futuro. Porque quando as pessoas falam assim, ah, será que vai mudar, não vai mudar? Eu acho que depois que você apresenta uma série de argumentos e tal, e dados, e informações e tudo, a pessoa fala, não, realmente isso é o que provavelmente vai acontecer.
Mas o segundo momento é o seguinte: eu quero liderar o futuro, eu tenho disposição para liderar o futuro, os gestores querem fazer essa liderança de futuro, elas querem se lançar ao futuro ou querem ficar esperando o futuro chegar para ver como é que vão lidar com esse futuro. E aí você tem o problema do Brasil, especificamente, né? E aí você tem, de maneira geral, quando você vai lidar com as organizações tradicionais, existe uma inapetência de futuro. As pessoas não estão muito preocupadas porque elas meio que se acostumaram a ficar a reboque. Só que há uma diferença em ficar a reboque no passado, quando as mudanças eram incrementais e você ainda tinha um naco, o futuro não... Quem construiu o futuro não era uma coisa tão disruptiva. Eu vou pegar um exemplo assim, que eu acho que é bem emblemático. Você pega o valor da TV Globo há 10, 15 anos, em termos de audiência, e em termos de poder aquisitivo da audiência da TV Globo há 10, 15 anos atrás. Né? Não estou falando das organizações Globo, das variações que eles fizeram e tudo, mas eu vou pegar só na TV Globo. E aí você tem, ao longo do tempo, eles foram tentando se fazer mudanças incrementais e tal, mas em um momento fizeram uma estratégia dedutiva para ter uma visão do que realmente está acontecendo. Não tiveram suporte para isso, não tiveram capacidade de ir ao mercado discernir com clareza quem podia ajudar, etc, etc. E aí o que acontece? Aos poucos você vai vendo, pela rede que vai sendo construída pela televisão, que eles vão sobrevivendo e eles vão entrando cada vez mais, vão deixando de ser a locomotiva da mídia brasileira e vão ficando cada vez mais para trás nos vagões. Porque você tem uma audiência que hoje vê TV aberta, é uma audiência cada vez com menor poder aquisitivo. Então, essa audiência que fica ali assistindo a televisão, né, tanto em termos de horas, tanto em termos de horas, quanto em termos de quantidade, quanto em termos de poder aquisitivo, você vai analisar, e isso acontece também nas outras mídias e nos jornais, você vai raspar o tacho num público cada vez mais velho, cada vez mais pobre. Ou seja, você não está indo para o futuro, você está investindo no passado. Você está investindo num cara que já era, que amanhã não vai estar aí, e você está perdendo o cara mais novo. Aí você consegue imaginar programas mais jovens, como esse The Voice, algumas coisas, para ver se atrai. Mas é uma coisa assim, tipo, bate e volta. As pessoas não estão ali. Você não consegue recuperar mais esse público que assistiu o Jornal Nacional, que era uma referência. Mudou completamente a conjuntura. Então você passa a ser vagão. É simples assim. Não é que você vai acabar, que você vai... não vai mais existir, não. Você vai perdendo valor. Você vai ficando... Essa é a situação. Diante do Google, por exemplo, diante do YouTube, a Globo vai aos poucos perdendo valor. Aos pouquinhos, gradualmente. É um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um mês aqui, um mês ali, um ano aqui, um ano ali. A cada ano ela vai perdendo mais valor. E ela não tem poder de reação, porque ela só está no incremental. Então ela vai construindo um modelo de televisão para um público mais velho e um público mais pobre. Então você fica tentando ganhar fôlego para ver o que pode acontecer, o que você pode fazer. E você não tem apetite de futuro, você não quer liderar o futuro. Você não sabe como liderar esse futuro. E você fica ali que nem uma barata tonta rodando em torno
daquele passado, tentando repetir o que você não consegue ver. Então essa metodologia, por exemplo, que é a metodologia dos laboratórios de inovação colaborativa, é justamente criar uma cultura para esse tipo de empresa poder entender, né, com mais consistência, porque as pessoas falam, ah, ninguém consegue prever o que vai acontecer. É a falência das teorias e das filosofias que nós temos hoje. Agora, o problema não é que não dá para entender, é que as teorias e as filosofias que nós temos hoje, elas ficaram caducas, porque existe um fenômeno novo que não foi no mapa das ciências sociais do século XX. É sempre assim. Uma teoria e uma filosofia, ela tem que ser antecipatória em qualquer área. Na economia, o cara fala, olha, se você tiver uma crise e você fizer isso, provavelmente vai acontecer aquilo. Se você tiver na escola, se você fizer isso na escola, um determinado aluno, não sei o que, pode provavelmente acontecer aquilo. Mesma coisa na medicina. Então as teorias e as filosofias, elas são antecipatórias para guiar as metodologias. Então o que existe hoje é uma falência total das filosofias e teorias do século passado, que não imaginavam e não tinham capacidade, porque não tinham vivido o fenômeno de uma revolução cognitiva, que é a referência principal das mudanças que estão acontecendo no século XXI. As outras são causas, são consequências disso. Obviamente que a revolução cognitiva acontece por algum motivo, que é o aumento da complexidade demográfica. Mas ela começa a provocar mudanças que você tem que compreender quais são e para onde que elas estão indo. Então o problema não é que não dá para entender, o problema é que as filosofias e as teorias têm que ser revistas. E a gente tem que rever essas filosofias, essas teorias, justamente no momento em que a gente está com a mais baixa capacidade de autonomia, cada indivíduo, que as organizações perderam a capacidade de fazer pensar em estratégia. Quando há um projeto estratégico, é sempre de curto prazo, né? E você tem todo um trabalho estratégico das organizações, não só baseado nas filosofias de teoria do século XX, e todo esse trabalho é um trabalho indutivo. Ela só vai olhando para os lados, ela não consegue ter teorias e filosofias que possam projetar o futuro. E a partir daí ela começa a não conseguir ter ferramenta para analisar o que está acontecendo, né? E aí ela não consegue ver como que ela pode competir com o Google em alguma situação. Porque aí o Google passa a ser a locomotiva que vai liderando os processos. E aí ela vai comendo, o Google vai começando a comer pelas beiradas todo mundo, ele vai tirando o valor. Porque ele, o que ele vai fazer? Ele vai começar a atender o pessoal do futuro, o pessoal mais novo, no YouTube, o pessoal mais novo que está acessando e o pessoal com mais poder aquisitivo. Então alguém está tirando o valor da TV Globo, que é o Google. E ela vai comendo esse valor. E isso vai acabando de matar esse modelo. Ah, mas vai acabar, vai sumir, vai ser o que? Não interessa, já acabou. Já mudou. Não é uma discussão do que vai acontecer. Já está acontecendo, já aconteceu. Houve uma perda de valor. Hoje o anúncio da TV Globo, com certeza não é o mesmo preço do que aquele anúncio do passado, né? Ah, não, mas o cara está atendendo, está atingindo esse pessoal de baixa renda que não acessa a internet. Tudo bem, mas por quanto tempo? Ah, de repente o anúncio até aumentou porque estou atingindo mais esse público e tal. Pode ser, não tenho dados. Mas de qualquer maneira, as empresas também que estão anunciando ali já são outro tipo de empresa. As outras empresas estão anunciando em outro lugar. Então você vai perdendo espaço. E você vai começar cada vez mais a perder, até que venha alguém aí. E aí você comece esse projeto, por exemplo, de uma internet para todos, que a Dilma assinou com o Facebook. Se a grande massa acessar a internet, acabou a TV Globo. Porque vai acontecer com as pessoas da classe mais pobre o que aconteceu com os outros. Elas vão começar a deixar de ver televisão. E aí? Então ela está apostando tudo aqui num modelo que sobrevive do passado, rezando para que não tenha acesso à banda larga os mais pobres, para continuar vendo televisão e não ir para o Facebook e não ir para o YouTube. Então,
E aí qual é o problema? O problema é que você... Não basta você ter a metodologia e você já começar a desenvolver as teorias, as filosofias, e você começar a ter uma estratégia dedutiva, e você começar a pensar no modelo de laboratório de inovação que permite que você faça essa migração, que você comece a pensar em sair desse atoleiro. Você tem que ter fome de futuro. Você tem que ir ao mercado, você tem que procurar, você tem que levantar os dados, você teria que ver aonde que as coisas podem ser diferentes, porque existe o... Da mesma maneira que existe a TV Globo, ela vive de passado, essas empresas de consultoria, de maneira geral, vivem também de passado. Então elas oferecem um serviço para as organizações, né? Mas elas vão oferecer aquilo que elas podem oferecer. Então elas não conseguem incorporar essas mudanças. Elas também não estão pesquisando coisas novas. Elas estão dentro do mesmo cardápio. E aí você vai ver naquele livro do Thomas Kuhn, que é Revoluções Científicas, que quando você tem uma mudança de paradigma, você vai ter que procurar fora do circuito, porque é fora do circuito que as coisas começam a aparecer com mais clareza, que as pessoas estão mais oxigenadas. Você pega um cara da universidade hoje, que está 10 anos na universidade, ele já foi domesticado. E ele está produzindo aquilo que a universidade quer que ele produza. E ele já tentou fazer coisas e ele foi domesticado. Então ele está dentro do incremental. Ele está dentro do indutivo. Ele está no dedutivo. Ele não está contribuindo. E a pessoa não, mas o cara da universidade e tal, o cara está naquela do... que eu brinco sempre, né? Da sacada do rei. Ah, o cara está na sacada do rei. Então o rei tem lá as suas sacadas... E as pessoas estão ainda intoxicadas da sacada do rei. Não consegue olhar para fora da sacada do rei e dizer, não, peraí, vamos ver fora da sacada do rei quem pode estar com alguma coisa interessante. Então essa é a crise que a gente está passando. Não é que agora, e eu posso dizer isso hoje, depois de bastante tempo batalhando aí, mas nos últimos 9 anos, mais ou menos, para chegar nessa metodologia que eu cheguei. Então o que é que eu percebo? Não adianta você ter a metodologia. Bom, agora você tem uma metodologia que provavelmente ela está mais adequada. Eu percebo isso nesse projeto. As pessoas começam a trabalhar num laboratório fora, começam a fazer projetos, etc. Tal. Mas o que é que falta? Falta o apetite do gestor em investir nesse processo e querer fazer esse processo. Então esbarra exatamente nisso. O cara não consegue compreender o que está acontecendo. E aí, então, ele não é que ele não consegue compreender, ele não tem vontade de liderar. É um modelo que todo mundo está intoxicado do presente. Vamos tocando, foi sempre assim. Só que agora o momento é esse. Você tem um trem, você deixa de ser locomotiva hoje, amanhã você passa a ser o primeiro vagão. Daqui a pouco você está no segundo vagão, no terceiro, no quarto. Você está lá na rabeira do trem. E em alguns momentos aquele trem começa a ficar muito comprido e alguém desengata e aquele vagão fica para trás. Ou fica ali. Enquanto tiver passado, ele vai ter alguma coisa para sobreviver. Rezando para que o futuro não chegue rápido. E ele fica lá à mercê da história. Não está dentro da história. Ele está à mercê da história. Isso é uma situação. Então o que, que tem que fazer? E eu não estou querendo aí reclamar. É agora a gente começar a direcionar essa metodologia, que ela é poderosa, que ela parece que agora conseguiu ganhar um corpo relativamente interessante, né? Ela está afinada. O problema agora não é mais ajuste na metodologia, é procurar os clientes certos, pessoas que tenham fome de futuro, porque as pessoas que têm não têm apetência para o futuro, esses não vão caminhar. E eu acho que é por aí que as coisas vão ter que caminhar. Vai ter que ver aonde que está a galera que está com apetite para o futuro e esse pessoal que vai ter interesse nesse tipo de processo. Vai acelerar ainda mais, né, a jogada de vagão para trás daqueles pontinhos.
Ah, mas as empresas continuam aí, continuam aí. Mas se você for fazer o valor e for ver a taxa de competitividade que elas têm hoje e a perspectiva dos próximos 10, 20 anos, quem que compraria ações da TV Globo nos próximos 10, 20 anos? Ninguém sabe se vai acontecer, o que vai acontecer, para onde é que ela vai. Antigamente, pô, todo mundo não. Se ela fosse para o mercado, todo mundo ia comprar. Hoje em dia, se ela fosse uma empresa de bolsa de valores, ela tinha caído muito nesse tempo. É que ela não está na bolsa. Mas se ela estivesse na bolsa, você ia ver que as ações tinham despencado. Porque as pessoas não sabem mais para onde é que ela vai. Então ela teria que dar uma guinada. Isso, não estou falando dela, mas no geral para várias outras. Bom, é isso.